Bom dia, Luca, tudo bom? Oi, bom dia, Isabela. Bom dia, pessoal. Acho que tem alguns amigos teus aqui já no grupo, né? Acho Já que é bom. identifiquei, já identifiquei. Adorei ver alguns rostos conhecidos, nomes conhecidos, então tô me sentindo em casa. Ótimo, que ótimo. É, a BPI é a tua casa também, né? Ah, sim, com certeza. Literalmente. É, bom. O Luca está com a responsabilidade dupla, né, de encerrar esse dia, que foi excelente, e também de trazer um tema bem recente, né? Eu falei de você umas três, quatro vezes durante ao longo do curso, Luca, porque do que teve de novidade de decisão em inteligência artificial esses dias, eu falei, coitado, se ele preparou a palestra 10 dias atrás, agora já tem que atualizar tudo, né? Sim. Então, vamos fazer um jabazinho primeiro. Esse eu tenho. O Luca é autor Legal. de um livro sobre games, né, e direitos autorais. Ele fala muito de engenharia reversa também. É muito interessante. Ainda não terminei de ler, mas eu estou gostando muito, tá? Mas eu pedi especificamente para ele falar de inteligência artificial. Ele prontamente aceitou, mas se vocês tiverem alguma questão em relação a games, eu acho que ele está mais do que feliz também para responder, né? Ele é especializado em direitos autorais. E ele é professor, pesquisador, advogado em propriedade intelectual e diretor executivo do IBDA, Instituto Brasileiro de Direitos Autorais do Rio de Janeiro. E, Lucas, você tem uma apresentação, alguma coisa para passar? Tenho. Eu posso compartilhar, Isabela? Claro. Ah, então beleza. A Ana falou sortear um exemplar. Beleza, Ana, tenho dois aqui, inclusive. Não sei como a gente faz o sorteio, mas eu topo distribuir dois para a gente sortear e depois mando por correio. Pode deixar. Opa, olha aí, Ana. Quem não chora não mama, né? Tá certo, tem que pedir mesmo. Eu sempre peço também, quando encontro com os autores dos livros, eu sempre peço, poxa, será que não tem um assinado aí, alguma coisa assim? Sempre bom, né? Se tiver em PDF, melhor ainda. O problema é que eu não tenho PDF, acho que a editora não ia gostar também se eu liberasse em PDF. Apesar de eu não ter nada contra, mas é Mas importante ele tem isso. formato online também, né? Isso, tem e-book também. É porque eu sou antigona, quando eu consigo papel, eu prefiro. Ah, eu também gosto. Eu também gosto para rabiscar, dobrar, fazer um monte de Se bem que anotação. eu tenho gostado cada vez mais também do PDF, porque daí você faz um Ctrl F, né, para você fazer uma pesquisa, facilita muito também. Sim, Mas bom, sim. queria tomar mais do teu tempo aqui, Lucas. Nada, que isso? Poxa, depois então dessa apresentação da Isabela, eu fiquei com um pouco mais de borboleta no estômago, um pouco mais nervoso aí com a responsabilidade, mas ver tantos amigos, a Isabela, o Pablo. Tantos amigos aí juntos, me deixa mais tranquilo então de falar sobre um tema que para mim é um tema muito caro. Eu adoro esse tema, foi um tema que por um tempo me traumatizou, porque foi o tema da tese de doutorado. Então, quando tu fica 4, 5 anos em cima de um mesmo tema, tu começa depois a criar uma certa repulsa, né, ao tema, porque tu fala, poxa, aquilo me assombrou, me fez virar várias noites, mas agora eu tô voltando a gostar dele de novo. Um ano depois da defesa, a gente começa a gostar do tema de novo, e eu acho que é um bom momento também para voltar a gostar do tema. Só nessas últimas semanas, né, como a Isabela adiantou, a gente teve algumas decisões bem interessantes ali, principalmente na área de patentes, né? Uma decisão ali na Austrália que entendeu que um sistema poderia ser considerado inventor, ainda que não pudesse ser o depositante ou não pudesse ser o detentor dos direitos, mas podia ser indicado como inventor, né, como a origem daquela invenção. Depois, na África do Sul, a gente teve também o reconhecimento de um sistema de inteligência artificial também como o inventor de uma determinada invenção. Então, a gente já começa ali a ter algumas decisões já reconhecendo o que não era a prática anteriormente, né? Quando a gente fazia pesquisas, por exemplo, no escritório do Reino Unido, no USPTO, no IP5 também, a gente via que o posicionamento era contra o reconhecimento, mas principalmente por esse caráter antropocêntrico que a gente tem da criação, né? Seja uma criação pode ser protegida por direitos autorais ou uma criação protegida pela propriedade industrial. Hoje, inclusive, é um tema que eu queria trazer para a gente conversar também sobre essa relativização, talvez a gente tá passando por uma relativização barra uma superação do antropocentrismo como a única forma de se criar, né? Como a única maneira de se originar ali,
criações sejam literárias, artísticas, tecnológicas, protegidas pela propriedade industrial. Mas, antes disso, eu gosto sempre de começar fazendo como se a gente estivesse fazendo um teste de Turing aqui, só que para as artes, né? Para a gente falar então sobre um pouquinho de criação intelectual, que é o que a gente está conversando aqui no evento, propriedade intelectual como um todo. Então, para isso, queria tocar para vocês duas músicas, e aí que vocês me dissessem no chat, e aí é bem importante que a gente faça essa votação para a gente ver se tem um teste de Turing aqui ou não, para ver o que vocês acham, se a primeira composição foi feita por IA, só a segunda foi, as duas foram, nenhuma das duas foi. Então, conto com vocês. Eu sei que Pablo, a gente já conversou sobre isso, então ele já tem um spoiler ali da resposta, por isso eu escolhi outras músicas para tocar hoje. Tá? Então, vou tocar aqui para vocês e peço que vocês votem o que, que vocês acham sobre essas composições. Essa é a primeira, só um trechinho, senão se a gente tocar as duas a gente perde todo o nosso tempo. E essa é a segunda. Aí queria saber de vocês rapidinho os 10 segundinhos para a gente falar um pouquinho sobre a primeira IA, a segunda é humana, e aí a gente falando sobre a composição necessariamente, tá? Independente da execução, mas a composição em si, se vocês entendem que isso é humano ou se é inteligência artificial, tá? E podem trazer distinção entre as duas, né? Se a primeira é humana, se a segunda é IA. Deixa eu ver aqui. É que o chat está pequenininho para mim, mas vou dar uma olhada aqui. Então, aqui já tem decisões divididas, a segunda é IA, a primeira é IA, as duas são IA. Pablo falou que parece também a fuga de Bá. Tudo IA, humana IA, é. Então, é bom que está tudo bem dividido. A primeira IA, a segunda humana. Dá para fazer em que? Ah, é verdade, eu realmente não me toquei disso. Obrigado, Ana, pela dica. Então, beleza. Aqui, bem dividido, né? O que é bem bacana. Mas, na verdade, as duas são inteligência artificial. As duas composições, né? A composição ela foi, teoricamente, escrita, foi gerada por uma inteligência artificial. Essas músicas estão no Spotify também, devem estar em outros aplicativos de streaming, e pertencem a esse álbum, que é um dos experimentos feitos pelo David Cope, que ele é músico e também... Ele é um cientista de dados. Ele também se interessou quando ele teve ali um bloqueio criativo. Ele recorreu à inteligência artificial para buscar ali entender se é possível a gente reproduzir, se é possível a gente criar, se é possível a gente ter ali um assistente, por assim dizer, de composição, que seja uma inteligência artificial. Então, esse é um dos experimentos dele. Como o Pablo identificou, né, esses primeiros experimentos dele, ele buscou ali, de certa forma, reproduzir o estilo de alguns autores. Então, no caso, esse álbum ele traz a reprodução do estilo ali de Mozart, o estilo de Bach, ainda que não reproduza nenhuma obra em si, né, nenhuma obra específica, ele reproduz o estilo dessa obra, tá? Gente, só vou pedir só um segundinho que está tendo um barulho aqui, só para fechar a porta, só um minutinho, tá? Senão pode cortar um pouquinho o áudio. Pronto. Então, quem tiver interesse, super recomendado, a história dele é bem bacana. Hoje em dia, ele continua usando inteligência artificial. A visão dele é que a inteligência artificial ela serve muito como um ajudante, serve ali para ampliar a criatividade do ser humano. Ele hoje não busca mais reproduzir algum autor especificamente, né, o estilo de algum autor, mas sim
fazer ali uma grande mescla desses grandes autores, compositores e também das composições dele. Então, os álbuns mais novos, esse álbum de 97, os álbuns mais novos já são com a inteligência artificial mais recente dele, que ele busca ali trazer algo mais, entre aspas, original, né? Ele quer trazer algo mais desprendido de um autor específico. Mas, ainda assim, essas composições seriam originais para o direito autoral porque elas se aproximam do estilo, mas elas não são reproduções de algo que já existe. Então, o que, que a gente tem aqui? A gente tem já essa pergunta há muito tempo, né? Lá no artigo do Alan Turing de 1950, que questionava se as máquinas podiam pensar. E, para hoje, o que importa quando a gente fala de propriedade intelectual, ainda que existam, né, vários temas relacionados a IA e direito que sejam que são muito interessantes. Então, quando a gente fala de personalidade jurídica, quando a gente fala de violação de direitos, né? Então, até mesmo nesses casos que foram decididos de patentes, então, se ela pode ser inventora, ela pode ser também infratora, ela pode infringir direitos de propriedade intelectual, a gente tem uma série de temas que devem ser necessariamente enfrentados, até mesmo antes da gente chegar nessa decisão, se vai se proteger ou não, por exemplo, um produto da inteligência artificial. Antes disso, é interessante também conversar, bom, e a questão da personalidade jurídica, vai ter, não vai ter? É uma discussão que, por si só, é extremamente complexa, né? Dá para a gente ficar aqui alguns dias só falando sobre isso. A questão ética e também, e eu acho que é central essa parte, né? A questão de compreender o funcionamento técnico dessas tecnologias, né? O funcionamento técnico desses sistemas, porque é muito complicado a gente pensar em regulação, pensar em soluções, se a gente não compreende como aquilo funciona. E aí que está, é uma matéria que necessariamente demanda uma pesquisa inter e multidisciplinar. Não adianta realmente só a gente, como advogados, buscarmos ali soluções se, às vezes, a gente sequer está olhando para o lado certo, sequer a gente está percebendo onde está o gap, onde está a necessidade daquele determinado setor em termos de regulação, se realmente condiz com a realidade. Hoje a gente vê que a regulação em software, muitas das coisas que a gente tem na lei não é a realidade da prática. Por mais que a gente fale hoje, por exemplo, em software proprietário, por mais que a gente fale hoje nessa questão da proteção do software como um todo, o que a gente vê hoje é cada dia mais a produção de software sendo utilizado, softwares livres, que por conseguinte têm licenças gerais e devem os seus resultados ser livres também, a construção sobre o que já existe. Então, a gente buscar, e aí talvez o primeiro desafio seja esse, né? A gente ter uma regulação que ao mesmo tempo não fique obsoleta em 6 meses, mas que também ela atenda as peculiaridades técnicas desses sistemas e de como esses produtos são feitos. Então, quando a gente fala da propriedade intelectual e inteligência artificial e regulação, aí se abrem dois campos principais, né? E aí, claro, a gente afastando ali o infringement, afastando ali a personalidade jurídica, mas abrem-se duas discussões muito interessantes, que é das patentes e dos direitos autorais, que por mais que elas venham a convergir em alguns aspectos, né, sobre essa dúvida, puxa, será que ela pode ser autora, inventora, titular, é protegido, não é protegido, os problemas são diferentes. Quando a gente fala em patentes, a gente tem questões como eu vou lidar com a necessidade da suficiência descritiva, né? Se o algoritmo, se o funcionamento de um sistema baseado em aprendizado de máquina possui determinadas etapas que nem os próprios desenvolvedores conseguem explicar 100%, né, a opacidade técnica relacionada a essas tecnologias, como eu vou descrever isso, por exemplo, no relatório descritivo? Se essas tecnologias, principalmente algoritmos genéticos, programação genética, são capazes de se alterar mediante o seu próprio funcionamento, como a gente vai garantir que aquele relatório descritivo ele vai conseguir descrever aquela invenção com um decurso, por exemplo, de 1 mês? A gente já tem uma outra codificação, a gente já tem um outro sistema depois que ele continua aprendendo com uma base de dados em constante expansão. Então, a gente vê também na literatura, né, soluções sendo propostas para lidar com isso. Ah, vamos pegar o que a gente já tem em biotecnologia e fazer o depósito do algoritmo com a base de dados que treinou aquele algoritmo. Será que isso seria uma forma da gente tentar lidar com essa suficiência descritiva, tentar lidar com essa necessidade de explicar, de permitir a reprodução, uma vez que entra em domínio público?
Ah, mas tem a questão do segredo de negócio. O algoritmo é a base de muitas empresas, do negócio de muitas empresas. Então, será que eu quero divulgar isso mesmo? Por outro lado, puxa, essa proteção ela tem que estar sempre baseada naquele binômio do interesse público, do interesse privado. Ela tem que lidar com esse equilíbrio bem sensível, né? Se eu deixar por segredo de negócio, será que isso não vai, de certa forma, reduzir a circulação de informações, a circulação da inovação? Se eu for por patente, será que, poxa, 20 anos não é muita coisa para esse tipo de invenção específica? Enfim, a gente tem uma série de questões, e aí nas patentes a questão da obviedade, a questão do técnico do assunto, também a questão do antropocentrismo, da questão do inventor ser necessariamente um ser humano. O próprio requisito da atividade inventiva, ele tem também uma pegada antropocêntrica, né? De certa forma, ele fala de a necessidade de um técnico do assunto que seja humano. Então, a gente também tem essa necessidade de enfrentar outros temas que nos direitos autorais não necessariamente a gente trata. Então, aqui nos direitos autorais, a gente está falando principalmente desse aspecto da criação ser algo necessariamente humana. A gente vai ver que a proteção autoral ela tem muito a ver, ela está muito relacionada à expressão da personalidade, ela está muito relacionada àquela ideia romântica do autor genial, do autor que é capaz de criar coisas incríveis e geniais a partir de uma inspiração interna, uma inspiração externa. Mas para a gente falar dos direitos autorais e de alguns estudos de caso no audiovisual envolvendo inteligência artificial, queria trazer para vocês aqui um iceberg. E aí, para quem gosta de alguns vídeos do YouTube que falam dos icebergs, da história do Pokémon, os icebergs dos filmes de terror, enfim, esse é o iceberg que eu vou propor aqui para a gente conversar sobre IA e inteligência artificial. Quanto mais fundo, mais bizarro é o negócio. Então, quando a gente fala de IA no audiovisual, claro, vem em mente todo tipo de filme que envolve inteligência artificial. Então, a gente vai no Blade Runner, tem o Inteligência Artificial, o filme, Eu, Robô. E uma série de outros filmes, hoje em dia, o que não falta é filme sobre inteligência artificial e o fim da raça humana. Então, ali na superfície, está muito claro, a gente tem esse tipo de filme, e a gente começa a ter também algumas produções que elas se valem da inteligência artificial, mas de uma maneira bastante tímida, por assim dizer. A inteligência artificial não faz parte do conteúdo daquela história, a inteligência artificial não determina a narrativa, ela não determina ali a complexidade dos seus personagens, tá? Mas ela ajuda ali na composição de uma determinada obra ou nos conceitos que vão ser utilizados. Então, o caso do House of Cards foi um uso ali de uma análise extensiva de dados para entender quais eram as preferências dos usuários da Netflix, e aí perceberam que eles gostavam muito do Kevin Spacey naquela época, gostavam muito dos filmes do David Fincher, existia um apelo ali para séries de cunho político e principalmente para uma série inglesa, House of Cards. Então, eles inclusive romperam eles romperam ali com a prática, com a dinâmica das séries, que era apresentar um piloto, se desse certo, a gente continua gravando, e gravaram direto uma temporada inteira. Então, foi um investimento muito grande, uma aposta muito grande e que vingou. Então, por um bom tempo, foi uma série extremamente que rendeu muito para os estúdios, rendeu muito para a Netflix, porque ela acertou nas preferências ali do seu usuário. E não só na hora de pensar no conteúdo, né, mas na hora de promover a série também. Então, quem conhece o caso sabe que nessa promoção do House of Cards, cada usuário do Netflix, de acordo com a sua preferência, por assim dizer, de acordo com o seu estilo, com os filmes que ele gostava de assistir, teve acesso a um trailer. Salvo engano, foram três tipos de trailers que circularam no Netflix. Então, um para quem gostava do Kevin Spacey, outro para quem gostava de filmes e séries sobre mulheres fortes, e outro para quem gostava dos filmes do David Fincher. Então, isso ajuda muito ali no sucesso, na promoção, na criação de uma determinada obra. Então, aqui a gente ainda está falando de uma ajuda, de um efeito ali, de um papel acessório da inteligência artificial. Ela ajudou, ela deu algumas diretrizes ali no momento da idealização, no momento da estruturação do que eu vou trazer naquele conteúdo, tá? Aqui o pessoal no chat está dando algumas dicas de filme também, Ex Machina. O Sérgio Branco trouxe o filme do IA. Cara, esse filme é triste demais, mas é muito bonito.
privacidade hackeada, exatamente. Nesses filmes a gente vê essas preferências sendo utilizadas, às vezes, não ao nosso favor, né? Mas numa forma de manipular o nosso sentimento, manipular as nossas decisões. E aí, um pouquinho mais fundo aqui no nosso iceberg, a gente já tem um filme de inteligência artificial, que é um filme de terror, que é o Morgan, e que esse filme de inteligência artificial teve o seu trailer feito, entre aspas, por uma inteligência artificial. Nesse caso, o pessoal da Fox recorreu à IBM e pediu para que o Watson, né, o famoso sistema dele de inteligência artificial, desenvolvesse um trailer para o filme, analisasse o filme e desenvolvesse o trailer. Então, nesse caso, consistiu mais na seleção de cenas. Era mais um exercício de, por exemplo, foram analisados os momentos em que o volume tinha um certo pico para entender onde eram os momentos mais intensos do filme. Foram analisadas também, de certa forma, alguma dinâmica visual das cenas para entender se era uma cena que era um flashback que envolvia ali algum tipo de sentimento, se era uma cena mais tensa, mais escura, uma cena mais que podia gerar mais medo. Então, através desse reconhecimento, dessa identificação de padrões, eles conseguiram estruturar um trailer que buscasse ali gerar o sentimento que o filme gostaria, né? Gerar um sentimento de medo, um sentimento de expectativa para aquele determinado filme. Um passo abaixo, aqui, daqui para baixo a gente vai falar da trilogia do Benjamin, né? Que foi uma série de filmes que foi desenvolvida com ajuda ou por um sistema de inteligência artificial. E esse primeiro é um filme que trata, todos eles estão disponíveis no YouTube, tá? São bem bizarros, vale super a pena dar uma olhada. O último é um pouco perturbador, inclusive, mas esse ele foi desenvolvido com a ajuda. O roteiro ele foi desenvolvido em parceria com a inteligência artificial, tá? Na verdade, ele é o segundo filme da trilogia e ele foi baseado no sucesso que fez o primeiro, que passou de 1 milhão de views. E aí ele discute toda essa questão, né? Como é que vai ficar a indústria do audiovisual agora que a gente tem sistemas de inteligência artificial que são roteiristas? Então, ele foi um co-roteirista. Ele, na verdade, ele fez só algumas passagens e o restante foi escrito realmente por humanos. Mas é um filme que fala sobre IA e que tem a participação de uma inteligência artificial na criação do roteiro. Esse caso do Sam Spring foi o primeiro, né? Foi o mais famoso, e ele traz aqui uma discussão muito interessante, porque nesse caso a gente consegue ver que existe uma interferência muito presente no conteúdo do filme. Então, se no Netflix, se no House of Cards a gente vê que teve um papel mais acessório, que ele não interferiu no desenvolvimento da trama, não interferiu ali nos diálogos, não interferiu ali no desenvolvimento da obra como um todo, aqui é diferente. Aqui, a inteligência artificial ela foi a roteirista porque eles analisaram, eles alimentaram, entre aspas, o sistema com centenas de roteiros de filmes de ficção científica da década de 80, de 90, e tudo que é ficção científica, né? Então, de G.I. Joe, X-Men, Alien, e por aí vai. Então, era todo o gênero de ficção científica. A partir daí, era um sistema baseado em redes neurais recorrentes, e ele tinha, resumindo de uma maneira bem, objetiva mesmo e superficial, mas o trabalho era ler, entre aspas, todos aqueles roteiros e identificar padrões. Então, ele ia entender ali qual era geralmente a letra que vinha depois da letra A. Ah, qual era a palavra que depois vinha da palavra X? Qual era a frase que costumava vir depois da outra frase? Ele começava a reconhecer padrões de maneira a, de certa forma, aprender a ler e escrever. Então, desse reconhecimento de padrões, de tentar identificar ali quais eram as letras que comumente vinham depois de outras e por aí vai, ele chegou a compor um roteiro em poucas horas, inclusive. Claro, se vocês forem, assistir o filme, é um roteiro bizarro, o filme ele é bizarro, tem algumas partes que são bizarras porque até faz um pouco de sentido, tá? Mas aqui, o que acontece? Qual era a expectativa, então, dos roteiristas do roteirista, né? Que eles até chamam dessa forma os humanos por trás do sistema. A expectativa deles quanto ao conteúdo era muito baixa. Eles não sabiam, eles não tinham controle, uma previsibilidade de qual ia ser a trama da história. Eles sabiam que ia ser provavelmente ficção científica,
Mas exatamente o que ia ser de ET, ia ser o futuro distópico, ia ser de super-herói, eles não sabiam. Então, o controle era muito baixo, a previsibilidade do resultado era muito baixa. Eles deixaram realmente a inteligência artificial trabalhar quase que de maneira 100% livre, depois teve uma revisão humana, né, para não sair também um texto que fosse impossível de se gravar, mas todo aquele conteúdo criativo ele foi determinado por uma inteligência artificial. Então, nesse caso, não só o roteiro, mas também a letra da trilha sonora, né, teve uma música que foi uma trilha sonora, foram compostos por uma inteligência artificial com muito pouco controle humano. O humano, o papel dele, foi selecionar uma base de dados, foi, claro, desenvolver inteligência artificial e depois fazer ali só uma limpa, parar as arestas ali do resultado. O controle sobre o aspecto criativo não foi tão relevante. E no fim, lá no fundo do iceberg, uma produção extremamente bizarra, que aí foi um salto já também ali dos idealizadores, né? Os três filmes eles participaram do mesmo festival em Londres, que era um festival de se produzir e gravar um curta-metragem em 48 horas. O Sam Spring ele ficou entre os 10 primeiros no ano dele, o It's No Game ficou em terceiro lugar no ano dele, e o Zone Out ele foi desclassificado porque ele reproduzia muitas obras anteriores. Não por violação de direito autoral, porque ele usa obras de domínio público, né? Mas porque ele reproduzia muito material existente. E nesse filme, a inteligência artificial ela teve ainda mais liberdade. Porque se no outro eles tinham uma interpretação de atrizes, de atores, se eles tinham ali uma direção por trás, se teve um aparar de arestas ali no final por um ser humano, aqui, a inteligência artificial ela foi a diretora, ela determinou todo o caminho que o filme ia percorrer, ela se valeu, eles gravaram uma série de vídeos, né, para tentar captar ali a imagem dos atores em diferentes circunstâncias, então ela fez uma substituição facial ali naqueles atores dos filmes antigos, em domínio público, e ela, teoricamente, teria atuado, né, porque ela determinou a atuação, ela determinou os diálogos, determinou a trilha sonora. Ela fez a trilha sonora, a trilha sonora foi feita pelo DuckDuck, que é um sistema de inteligência artificial que compõe, entre aspas, também. E aí o resultado é bizarríssimo. Então vocês vão ver assim, que existe uma escalada de bizarrice do It's No Game para o Zone Out muito grande. Mas no direito autoral a gente não avalia conteúdo, né? A gente não protege a obra se ela é boa, se ela não é boa. Quanto filme que a gente vê que a gente termina o filme e fala, meu Deus do céu, como é que isso terminou já, né? Que o filme é bizarro, assim, não tem sentido nenhum. Então, onde está essa diferença? Se a gente não faz juízo de valor dos filmes que a gente assiste e são criados por humanos, também não deveria ser feito juízo de valor aqui nesse caso. Então, isso levaria à afirmativa de que, olha, só porque eles podem fazer algo, só porque eles podem produzir um resultado que seria reproduzido por seres humanos, né? Então, um ser humano é capaz de criar filme bizarro, a máquina foi capaz de criar um filme bizarro, mas foi capaz de criar um filme, foi capaz de escrever um roteiro, foi capaz de gerar essa obra audiovisual. Será que por esse mesmo motivo a gente tem que dar a mesma proteção para aquela máquina? Será que a gente vai equiparar aquela máquina à condição de autor ou inventor na nossa legislação? Então, para isso, é importante entender, beleza, quais são os fundamentos da nossa proteção? Aonde a gente construiu, sobre o que a gente construiu as estruturas do nosso direito autoral? E aqui falando principalmente do nosso direito autoral, né, baseado na linha francesa, que foi muito baseado, se a gente pegar as teorias da propriedade intelectual, foi muito baseado na teoria da personalidade, na necessidade de se proteger a expressão daquele determinado indivíduo. Então, até hoje, a nossa legislação ela é absolutamente embebida ali no conceito romântico de autoria, na questão de que o autor é aquela pessoa física, criadora, que expressa, que tem ali a sua criação de espírito, expressa da sua personalidade. Então, a gente vê que já desde a época, desde o século XIX, a gente tem essa visão do direito autoral como um mecanismo para proteger aquele autor, que é um autor que, naquela época, era entendido como um cara que era capaz de criar algo absolutamente original, que era capaz de criar algo que nunca tinha sido criado antes, algo genial. Então, ele precisava de proteção. Independente, claro, dos interesses por detrás de cada legislação que a gente vê ali também na história do direito autoral. Mas a ideia, a proposta era essa. Era a gente proteger o autor, porque ele era um cara que criava, criação e criador. Tá?
Já no meio aqui do século XX, na segunda parte do século XX, a gente começa, inclusive na nossa legislação, a proteger não necessariamente o autor, a criador e a criatura, mas também aqueles que, de certa forma, contribuem para a difusão da obra, aqueles que, de certa forma, contribuem com o investimento. E a gente, inclusive, começa a proteger obras, elementos, né, que não necessariamente têm aquela originalidade, que não necessariamente, inclusive, o que o Ascensão critica, né? Poxa, pela mesma legislação a gente protege uma obra como um romance, como uma novela e um programa de computador. Então, a gente já começa a romper, já começa a ficar muito clara a relativização desse antropocentrismo, que a gente não está necessariamente protegendo o autor, ser humano, pela sua capacidade criativa, pela sua criação. Aqui a gente começa a proteger investimento, a gente começa a proteger aqui aquele que faz a difusão da obra, o que é absolutamente necessário, tem que proteger mesmo. Mas a gente está todo momento questionando, beleza, qual é o fundamento? Será que essa proteção que a gente vê hoje, será que o cenário que a gente tem hoje, esse tecnocentrismo, né, as máquinas ali no centro de produção, de certa forma, será que isso se encaixa no direito autoral, pensando nos fundamentos, pensando na origem do direito autoral que a gente tem hoje? Será que a gente decide, então, por encaixar isso no direito autoral, fazer um puxadinho, como a gente tem para o software dentro do nosso sistema, e encaixar essas obras, esses produtos criados por inteligência artificial? Será que é o caso? Será que a gente assume de vez que não? Olha, antigamente era o autor que a gente queria proteger, mas isso daqui já não é mais assim. A gente já não protege o autor, a gente protege as empresas de radiodifusão, a gente protege o produtor fonográfico, isso tudo no direito autoral. Ou será que não? A gente tem que implodir o sistema e criar um outro direito específico para isso. Tá? E aqui é só compartilhando exatamente as minhas inquietações e as razões de eu ter perdido todos os meus cabelos na tese. Então, alguns critérios, né? E aí na busca ali, insano por tentar resolver uma questão que não tem uma solução ótima, né? Até então, pelo menos eu não vi ninguém defendendo uma solução ótima, todo mundo, inclusive, comenta, poxa, olha, essa solução pode ser interessante, mas ela falha aqui nesses aspectos. Então, a gente poderia pensar em critérios, né? Tá, beleza, vamos pensar, então, em um sistema para a gente entender se aquele produto vai ser protegido ou não, se vai se aplicar o direito autoral ou não. Uma forma da gente ver isso, que a parte da literatura, parcialmente ou não, traz, é trazendo aqui alguns elementos como a previsibilidade do resultado, a interferência humana, o grau de interferência humana e o tipo de sistema, a autonomia do sistema, né? Então, no caso como do Sunspring, a gente vê que a autonomia do sistema ela foi muito grande, autonomia ali para mexer no aspecto criativo. E a interferência humana na criação, de novo, do aspecto artístico, entre aspas, daquela obra, foi muito baixa. Teoricamente, isso daria um baixo grau de previsibilidade, eu não tenho tanto controle. Então, se eu não tenho tanto controle, se eu não fiz as escolhas criativas, se eu não tive ali um papel criativo no desenvolvimento daquele resultado, não faria sentido eu ser considerado autor. O papel da inteligência artificial teria sido determinante para aquele conteúdo. E aí, baseado na doutrina, claro, né? O professor Ascensão, Carolina Tinoco Soares, diversos autores dentro do direito autoral defendem que se não existiu essa interferência criativa, essa interferência capaz de gerar ali aquela expressão da personalidade, não tem ali um autor, não tem ali uma obra e, portanto, não tem direito autoral. Por outro lado, se eu pego o sistema e uso ele como uma mera ferramenta, né, para me dar insights, como teve no caso da Netflix, para me dar, eventualmente, ali um reconhecimento de padrões geométricos, padrões de palavras, enfim. Se eu tenho controle, se eu uso como eu uso uma ferramenta, desculpa que eu moro do lado da estação do trem, então pode estar tendo uma buzina de trem para vocês, tá? Se eu uso com todo... Ah, então, que bom. Se eu uso com todo esse controle, a gente vai ter o mesmo resultado que teria para o designer que usa o Photoshop, para o arquiteto que usa o AutoCAD, por aí vai. O problema é... Quem dera se o mundo fosse fácil, como esse esqueminha é. Porque entre essas duas pontas, né, do papel da IA determinante, esse baixo grau de previsibilidade, a gente não conseguia atrelar a autoria a um ser humano, e o outro estágio de baixo, a gente tem uma área cinzenta que é enorme. E essa área cinzenta ela é enorme porque, quando a gente fala de autonomia do sistema, a gente está falando
de uma autonomia no sentido de quanto o ser humano ele controla aquele sistema e quanto aquele ser humano pode controlar o sistema. Em que sentido? Quando a gente fala de inteligência artificial, não é uma inteligência artificial, né? Um determinado projeto pode trabalhar com sistema especialista, com rede neural, com GANs. Agora a gente tem o surgimento ali das redes neurais simbólicas, dos sistemas neurais simbólicos. Então, a gente tem uma série de sistemas que cada um vai demandar uma prática do humano. Então, se na rede neural, com aprendizado supervisionado, o ser humano ele seleciona a base de dados, ele rotula a base de dados, ele confere os resultados, esse é o papel dele. Se no sistema especialista ele fornece o conjunto de regras de si, então, por exemplo, para se gerar ali um determinado resultado, se no algoritmo genético ele define o fitness de cada geração, né? Ele busca o fitness ideal para gerar aquele aprendizado. Cada sistema demanda uma interferência qualitativamente diferente do ser humano. Então, não há como a gente bater o martelo e falar, olha, aqui é autonomia grande, aqui é autonomia pequena. Esses projetos, eles envolvem diversos sistemas, diversas tecnologias e diversas pessoas. Então, no caso, por exemplo, do SunSpring, tem o cara que seleciona a base de dados, tem o cara que programou a inteligência artificial, tem o cara que está investindo dinheiro no projeto. Não dá para falar que necessariamente é o desenvolvedor que vai ter a propriedade, porque às vezes o desenvolvedor é um contratado. Poxa, mas se a base de dados ela é tão importante para o resultado, que ela treina o algoritmo, né? Não seria o cara que seleciona a base de dados? Até porque a base de dados, se a gente perceber pela seleção, organização de exposição, pode ser protegida também pelo direito autoral. Então, a gente tem uma série de problemas e uma série de soluções, né, que a gente vê na literatura, seja em decisões judiciais, na literatura. A gente tem uma série de proposições aqui e lá fora para tentar lidar com todos esses problemas, ou alguns deles, né, pelo menos. O que a gente tem hoje, isso foi um gráfico, uma ilustração que eu fiz na tese, a partir de uma pesquisa da literatura nossa, né, da literatura internacional, para tentar entender quais eram os principais modelos que estavam sendo propostos, né? Então, a gente tem modelos que muitos deles já se baseiam em algo que já existe. Então, muitos deles se baseavam, por exemplo, nos Computer Generated Works da legislação do Reino Unido. Outros se baseavam na Works Made for Hire Doctrine dos Estados Unidos. E sempre com um ajuste ou outro para se adequar aqui no caso da inteligência artificial. E aí a gente poderia dividir esses modelos em três grandes grupos, né? Os modelos antropocêntricos, que eles buscam atribuir a autoria ou a titularidade a um ser humano. Então, por exemplo, no caso das obras derivadas, no caso do autor da base de dados, tem gente que entende que esse cara é tão determinante para aquele resultado, que se não fosse aquela base de dados, não teria aquele resultado, que o autor da base de dados deveria ser, o cara que selecionou a base de dados deveria ser o titular daqueles direitos. Os modelos centrados no titular, eles estão muito baseados ali no investimento. Eles buscam ali, olha, é o cara que encomendou a obra. A gente está falando ali de uma fundamentação muito parecida com os dos direitos conexos, que é a difusão das obras, que é o investimento, o emprego de técnicas complexas, que, a meu ver, faz muito sentido a gente pensar nesse tipo de fundamento para esse tipo de produto. Porque autor a ser incentivado não existe, né? O autor, de fato, é uma máquina. Então, não existe aquele autor, de fato, a ser incentivado. A gente tem uma série também de autores que comentou, olha, nesse caso, muitas das criações, elas têm o objetivo de gerar um hype, de gerar lucros para aquele que está por trás do investimento. Então, aqui, me parece que os fundamentos para essa proteção, eles estão muito próximos ali do que a gente tem para os direitos conexos. Da parte de, olha, o ser humano, qual é o papel dele? Ele investiu, ele empregou técnicas complexas, ele está tendo esse papel de difundir cultura, que esses produtos são cultura também, se a gente olhar por esse lado, né? A gente está colocando em circulação mais produtos intelectuais. E os modelos tecnocêntricos, que aí, por exemplo, é o que o Ryan Abbott defende, né? Da gente ter a indicação ali da inteligência artificial como autor, como inventor. Existem outros modelos também que falam sobre a possibilidade de uma personalidade jurídica eletrônica e, portanto, a possibilidade de ser titular. Mas o que a gente tem hoje no Brasil e pela legislação autoral, via de regra, é o domínio público, tá? Recentemente, né, conversando com o orientador da minha tese,
e hoje também sócio lá no IBD Autoral, que é o Alan Rocha, ele falou para mim, falou, cara, a gente tem o domínio público hoje como regra para esses produtos, porque não existe autor que não seja pessoa física, porém, já existe uma proteção para esses produtos da IA, ainda que uma proteção para alguns deles, na nossa legislação autoral. Já existe essa proteção, que é a proteção do fonograma. O fonograma, ele é uma fixação de sons. Não fala que é uma fixação de obras. Ele é uma fixação de sons. Então, por exemplo, um CD com barulho de chuva, uma trilha com barulho de cantos de animais. Não necessariamente a gente está falando de uma obra que está sendo gravada. Então, se esse produto da IA ele for fixado, ele for um som, né? For um produto áudio, né? E for fixado, a gente está falando de uma possibilidade de proteção que já existe na legislação. E, a meu ver, um sistema ideal para esse tipo de produto, né? É um sistema que pega os fundamentos dos direitos conexos, nesse sentido, que trata de uma inteligência artificial, de certa forma, com uma centralidade, mas não centralidade criativa, né? Ela não está criando ali necessariamente, então ela não merece o cargo de autor-inventor. Tá? Mas de algo que é produzido, que tem ali uma importância para o acervo cultural e que, claro, como a gente fundamenta nos direitos conexos, e por mais que eu ache que o domínio público ele é muito vantajoso por N motivos, eu acho que na prática, minha opinião pessoal, é muito difícil da gente manter o domínio público, porque basta uma omissão para a gente ter a proteção plena dos direitos autorais. O que eu quero dizer com isso? Se eu coloco, se eu escondo a inteligência artificial, ou seja, se eu falo, olha, isso daqui, eu sou o autor, eu não usei nada para criar isso, pronto, eu já tenho uma proteção que é a minha vida inteira, mais 70 anos depois da minha morte. Então, para aqueles interessados em utilizar de maneira exclusiva, é simplesmente omitir a inteligência artificial. A outra coisa é a gente pensar, então, o seguinte, essa proteção que a gente tem hoje não é adequada. Se a gente pensou numa proteção para o ser humano, para aquele ser humano que, poxa, se eu vou gravar um CD, né? Se eu sou um compositor e eu quero fazer um CD da minha banda, então, para ter todo o processo de produção, de gravação, prensagem, distribuição, isso daí são pelo menos 6 meses, e tendo uma major do lado com bastante investimento. Esses produtos conseguem, a gente pode ter esses produtos em horas. Então, não faz sentido ter o mesmo tempo, o mesmo escopo de proteção. Por outro lado, talvez se não tiver nenhum tipo de exclusividade, nenhum tipo de proteção, de duas uma, pode não ter incentivo. Eu, particularmente, não gosto da aplicação da teoria do incentivo sem fundamento, porque a gente nunca passou por isso antes, então a gente não sabe se tem ou não tem incentivo, mas é algo a se considerar. E também no que diz respeito a essa parte da possibilidade da gente contornar esse domínio público. É muito fácil contornar o domínio público. Então, por que não pensar no sistema que seja apropriado? Pode estar dentro do grande sistema de direitos autorais e conexos, mas que seja adequado, que tenha uma proteção um pouco menor, que tenha suas limitações também, que tenha um incentivo ao investidor, àqueles que estão envolvidos no projeto. Então, para além disso, né, e aí já partindo para a conclusão, a gente tem alguns desafios adicionais que a gente comentou ao longo também da nossa conversa. Então, para além do incentivo, da questão do equilíbrio dos interesses públicos e privados, a gente tem uma coisa também que eu notei na literatura, seja de patentes ou direitos autorais, é que a percepção sobre a inteligência artificial dos autores que escrevem sobre esse tema, né, é muito distinta. Tem autores que falam que são sistemas absolutamente autônomos e que podem tomar as suas próprias decisões. Tem autores que falam que não são nada autônomos, que eles são absolutamente controlados pelos seres humanos. Então, talvez o marco inicial, como a gente tem nas discussões da OMP, né? Representante da IBM falou isso, representante do Japão também reforçou isso. A gente entender primeiro o que é essa tecnologia, quais são as suas limitações, o que efetivamente a gente está tratando, para a gente depois poder passar para a regulação, né? Então, a gente traz a necessidade dessa discussão envolvendo tantos setores. Os advogados, os legisladores, né? Os gestores de políticas públicas, são só um pontinho nisso tudo. A gente pode ajudar na estruturação de um texto. Mas quem vai dizer para a gente o que é? São os desenvolvedores. Os artistas vão ajudar a gente a entender o que é a criação. E por aí vai. Então, a gente lida com isso, a gente lida também com os diferentes tipos de tecnologia. Há o aspecto coletivo de muitos desses projetos. Então, se a obra audiovisual tem a sua complexidade por ser uma criação, né, uma obra coletiva, de certa forma,
Aqui não é a mesma coisa. Imagina uma obra de audiovisual envolvendo sistemas de inteligência artificial. E a preocupação de essa legislação, se tiver uma legislação, ela será uma legislação que, de certa forma, dá segurança, mas também não engessa. Então, vejam que eu só estou compartilhando o problema aqui, porque achar a solução para isso tudo é realmente bizarro. E, por fim, uma coisa que é bem importante. Aqui a gente está falando do final da linha. A gente está falando do produto já pronto. Só que tem uma questão que é essencial. Para a gente chegar nesse produto pronto, para o caso do Sunspring ser aquele roteiro, lembra que foram necessários centenas de roteiros de ficção científica da década de 80 e 90? Roteiros que são protegidos por direito autoral. Foram utilizadas centenas de obras para fins de treinamento de um algoritmo e depois produção desse, para fins de produção desse filme, desse roteiro final. Ou seja, foram mineradas obras para fins de aprendizado. Essa utilização, na nossa legislação autoral, hoje não tem segurança jurídica para fazer isso. Nenhuma das limitações acompanha ou abarca de maneira satisfatória a mineração de dados para que a gente possa fazer o TDM, né? A gente tem lá no exterior hoje diversos casos, como em Singapura, na União Europeia, nos Estados Unidos, a gente consegue ter uma interpretação dentro do Fair Use, mas na nossa legislação a gente não consegue. Então, hoje, para a gente chegar e fazer o nosso Sunspring ou para as startups fazerem mineração de dados, trabalharem com tecnologias intensivas e dados, não é seguro, porque a gente não tem algo que possa falar, olha, se você utilizar a obra para fins que não prejudiquem o interesse do seu titular, que não constituam uma fruição normal daquela obra, ou seja, uma fruição do seu aspecto expressivo, da sua expressão, porque para mineração eu preciso para identificar padrões, para aprendizado, eu não estou usando como eu uso para fins de, por exemplo, reproduzir um print para assistir aquele filme, eu não estou tirando pedaços dela. Eu estou extraindo padrões, extraindo fórmulas, extraindo conhecimento. Esse é um uso não expressivo. E na nossa legislação a gente não tem nada que possa dar tranquilidade, né? Então, falar de inteligência artificial é sim a gente falar de algoritmos, da gente falar do sistema em si, mas até como o próprio Russo e o Norgo trazem, né? Hoje em dia a gente tem que se preocupar com os dados, a gente tem que se preocupar com o que está treinando a inteligência artificial. Antes da gente pensar da regulação, se vai proteger ou não o produto final, eu não sei nem se eu posso fazer aquele produto final. Então, tem que se preocupar com dados pessoais, absolutamente, mas esses dados não pessoais, por assim dizer, as obras que são processadas para fins do aprendizado. Então, foi o caso do Sunspring, aqui a figura do gatinho, porque um sistema de aprendizado supervisionado que vai identificar se tem uma foto ou não no gatinho, precisa de centenas, de milhares de fotos de gatinho para ele identificar padrões e falar, olha, tem um gato nessa foto. Só que fotos são protegidas. Então, eu posso usar essas obras para fins de treinamento do sistema? Aqui a gente não tem uma resposta hoje. E talvez, antes da gente falar dessa apropriação, é muito importante a gente resolver primeiro a mineração de textos e dados. E aí, talvez seguindo, a gente tem já a menção na nossa estratégia de inteligência artificial, isso nas discussões da ONU foi muito levantado, e diversos países, como dito, né, Singapura, Japão, Estados Unidos, diversos países da União Europeia já estão nesse caminho, de ter uma limitação para mineração de textos e dados, claro, sempre respeitando os direitos dos titulares, mas que viabilize o desenvolvimento desses negócios intensivos e dados, criativos ou não. Tá? Então, queria pedir desculpa, acho que eu passei um pouquinho do tempo e agradecer também a Isabela pelo convite, fiquei super feliz, super honrado e todo mundo também. E aguardo ansiosamente aqui as perguntas, vou abrir o chat aqui, manda e-mail, vamos trocar ideia, que quero muito aprender com vocês. Estou cheio de dúvidas, só queria compartilhar um pouco delas com vocês, tá bom? Obrigado, gente. Eu que agradeço, sempre muito pertinente, né? Tá valendo o sorteio dos livros, então? A gente já tá tem valendo. Esse então, dois, tá, né? Então, Silvano, isso. Abre a câmera, abre o microfone aí, vamos fazer um sorteio live. Quem saiu mais cedo se deu mal. Vou deixar o e-mail aqui, eu só vou pedir. Lembrando, pessoal, que tem que vir um para Belém, hein? Não tem. Eita, problema. Você tá no Rio, não tá, Luca? Eu tô em Curitiba hoje. Ah, não, mas os livros estão no Rio? Não, estão comigo aqui.
Ah, então tá, daí a gente vê aí como é que a gente faz, se você manda para o Rio e daí a gente envia. Posso mandar direto. Se a pessoa quiser, eu deixei meu e-mail aqui, só peço que me mande o um e-mail com o endereço completo, CEP, que eu mando, e aí peço que mande também até amanhã, porque domingo eu vou acabar viajando, e aí vou passar um tempinho fora, mas aí até amanhã eu consigo postar no correio sem problemas. Olha só que eficiência, gente. Silvano, tá pronto? Abre o microfone, Silvano. Olá, pode falar, Isabela. Então você tem o quê? Até 135, é isso? Participante? É. Que número? Sim. 135. Então, Luca, dois números entre 1 e 135. Deixa eu pensar aqui. Hoje é dia 11, então dia 11. 11. 11. E deixa eu pensar. 11 e 124. 124, Silvano, vê se eles estão na sala, quem são? Dois, Isso é só um por segundo. ordem de inscrição, tá? Foi por ordem de inscrição no site lá da academia. Só um segundo. O 11 seria Tem que estar Carol presente. Monteiro. Carol Monteiro. Tá aqui. Ok. Abre aí, Carol. Ganhou. Tá aqui ou deixou o negócio aberto? E o 124, posso falar? Pode. A Patrícia Serafico. Patrícia Serafico, acho que eu vi ela aqui. Patrícia tá aqui também. Ok. Olha, olha ela aqui. Carol e Patrícia, parabéns. Então, beleza. Puxa, me manda então, Carol e Patrícia, manda e-mail para mim, que aí eu mando para vocês amanhã, tá? Parabéns. Manda um Com o WhatsApp endereço para mim que eu completo. passo para ele, tá? Aí estão pedindo aqui o link para comprar o livro. É da Juruá, né? Eu ponho depois lá Isso. no site para vocês, tá? Ah, Beleza, beleza. Aí também o livro ele. o rapaz chegou não lá é embaixo. uma fortuna, né? Tipo o quê? R$ 60, né? Se fosse muito Eu caro, acho eu que é mais barato. O vai, e-book é mais vai, vai, vai barato. Mas sim. ele é Só fala baseado em comigo, vim pegar para apresentação mim. também. Quem É. quiser, quem quiser dar uma segurada também, chegando no final de mês aí, pode baixar a dissertação, que tem muita coisa ali também. Olha, olha. É, bom, vamos ver as perguntas aqui. Também queria fazer um comentário que a Rafaela Guerrante, que está aqui com a gente, ela contribuiu para a publicação da ONP sobre inteligência artificial. Opa, legal. É. Ah, então, por favor. Sorte que eu soube disso agora, né? Depois da É apresentação, melhor a gente senão saber depois, né? Concordo ia com ser você. mais frio na barriga. É, Ô, concordo. Lucas, o report está no site da ONP e tem um segundo sobre tecnologias assistivas, que também cuida da aplicação da inteligência artificial nesse setor, tá? Ah, legal. O que você contribuiu aquele de 2019, do Technology Trends? Esse eu contribuí já com as consequências dele, porque quando eu cheguei na ONP ele já tinha sido publicado. Eu estava na missão diplomática no Brasil, na OMT, e aí a gente teve que fazer algumas adaptações para ele, né, refinar os dados. Então eu participei já depois da publicação, e aí eu participei do início do outro, né, até a publicação que cuidou de tecnologias assistivas. Então a gente pegou a aplicação da inteligência artificial nesse setor. Ah, que legal. Então, Esse das tipo, tecnologias assistivas eu não li. Vou ler então com cuidado. isso foi publicado esse ano, em março. Está no site também. E aí, para quem tiver interesse, eu fiz uma apresentação ano passado, até no ENAPID do NPI. Está no YouTube. Eu vou colocar o link aqui sobre a aplicação da inteligência artificial aos escritórios de propriedade intelectual. Então, como a inteligência artificial pode trazer eficiência aos escritórios, né? Na questão de busca figurativa de marcas, aferimento de. Busca de estado da arte, né, para patentes, classificação de patentes, todas as formas de ferramentais que você pode implementar no escritório para aumentar a celeridade do processo. Então, tem uma apresentação. Eu vou colocar o link aqui no chat para quem tiver interesse. Eu fiz isso ano passado. Foi um projeto que eu desenvolvi na missão diplomática antes de ir para a ONU. Então, Ah, que também estou aí legal. uma curiosa do assunto. Adorei sua apresentação, parabéns. Ah, Coloca no grupo obrigado, do Rafael. WhatsApp também, Rafa.
Estou curioso para ver essa apresentação do uso dos escritórios de PI. Ah, bacana. Eu vou compartilhar no WhatsApp e aqui também, então. Isso. Ah, maravilha. O Henrique está comentando. Oi, fala. Coloquei algumas perguntas no chat. Aí, se der tempo, senão ele pode responder depois. Com certeza. Eu acho que isso é uma pergunta mais retórica do Henrique. Uma coisa que eu sempre jogo na roda sobre IA é a responsabilidade da IA, mais especificamente para carros autômatos. No caso de uma infração, por exemplo, quem seria responsável? O motorista que não está na condução do veículo, a empresa que construiu o veículo, o autor do software de IA? Olha, é uma questão bem, bem bacana, né? Está dentro daquele escopo das questões que a gente poderia ficar dias aqui conversando, mas uma coisa que eu acho que é fundamental é que tem que estar relacionado, se a gente for falar, por exemplo, de titularidade ou exploração comercial daquilo que é produzido, então, por exemplo, se a empresa que investiu no projeto pode colher os frutos daquele projeto, então ela vai ser responsável. Não dá para a gente separar a responsabilidade do ônus do bônus. Então, nesse caso, acho que tem que caminhar junto a responsabilidade da titularidade. Essa questão também da autonomia do sistema, Henrique, não sei se tu chegou a dar uma olhada, mas tem um documento que é bem interessante, é um documento do Ministério de Transportes alemão, acho que é 2017, que fala sobre veículos autônomos, e ele traz diferentes graus de autonomia e busca ali, de certa forma, explicar qual seria o papel da inteligência artificial, como poderiam ser resolvidas eventuais questões, mas a expectativa que tinha no documento é que ele ia resolver aquele aspecto moral que todo mundo fala, né? Se vai atropelar a velhinha, se vai atropelar a criança, ele não resolveu isso, e ele trouxe um outro que eu achei bem interessante, que não dá nem para a gente estabelecer uma regra entre ser humano e coisa. Porque ele falou, imagina se tu bate num poste que alimenta a energia de um hospital porque você não quis atropelar a velhinha, por exemplo. Porque você vai acabar matando um monte de gente e vai salvar a velhinha. Então, aí ele falou, até mesmo entre coisas e seres humanos, esse dilema moral é algo que a gente não consegue resolver. Mas, resumindo, acho que é interessante eles estarem sempre andando lado a lado. Realmente, não até como aquela resolução que foi bastante criticada da União Europeia, defende que necessariamente tem que ter alguém responsabilizado, isso com certeza. Então, principalmente se a gente falar em lucro, então também tem que falar em responsabilidade. A Idala comentou que o TCC da pós dela foi sobre isso. Vocês estão escrevendo muito rápido, gente. É uma discussão muito grande. Eu gosto muito da tese que defende a criação de um seguro tipo DPVAT. Quem detém a inteligência artificial paga um fundo que seria revertido para indenizações, etc. O Fábio falou agora do seu comentário, que são as leis de Asimov. Aí aqui é outra pergunta, vamos voltar aqui. A Rafaela está perguntando, se a IA for a única titular do direito, a quem remuneramos? Se ela for... esse modelo, né, que traz a IA como a titular do direito, eu tenho um pouco de dificuldade em ver na prática, porque ele demanda necessariamente que ela tenha uma personalidade, né? Para ser detentora de direitos e obrigações, tem que ter uma personalidade. E é um tema que eu estudei para a tese, a personalidade, né? Estudei para fazer a tese, então não aprofundei tanto em aspectos ali constitucionais, civis, a ponto de fazer uma tese sobre isso, mas eu não vejo também, nesse momento, uma vantagem prática da gente criar um outro tipo de personalidade, porque no fim do dia, no final do dia vai ter sempre um humano, então para isso a gente já tem a personalidade jurídica, uma ficção jurídica que tem o ser humano por trás. Essa inteligência artificial sem ninguém por trás, eu não consigo ver a viabilidade prática dela. Então, a meu ver, sempre teria uma pessoa humana por trás, seja controlando, seja assumindo os direitos e obrigações e por aí vai. A Idala fez um comentário, né? Talvez utilizar o mesmo com contratados, titularidade para quem contratou ou detém propriedade, foi o que você falou, né? Ia dar muito pano para manga. Rafaela, pelo que vi no caso da Índia, a IA é reconhecida como autora, porém não sozinha, a outro titular. Tem alguns... esse caso da Índia, eu vou dar uma pesquisada, confesso que eu não... Esse da Índia especificamente eu não li, mas alguns autores defendem essa possibilidade, inclusive aqui no Brasil, né, tem um texto do Guilherme Carboni muito bacana, que ele fala sobre a arte conceitual.
Ele fala, bom, se em muitos casos a gente consegue extrair conceitos com a ajuda da inteligência artificial, então na arte conceitual ela tem um papel, de certa forma, de um coautor, né? Ela teria, entre aspas, o papel de coautor. Então essa discussão em trazer como uma coautoria é interessante, principalmente quando ela passa a interferir num aspecto criativo, que é o que o David Cope, ele, de certa forma, fazia, né? Ele usava como uma ferramenta barra como um parceiro de composição. Então, isso é interessante. Eu acho que esbarra só realmente no que a gente tem na nossa lei, especificamente, no requisito que o autor é pessoa humana, né? Pessoa física criadora. Mas a gente não sabe o futuro. Isso é 11/8/2021, meio-dia 26. A Rafaela pergunta também, no caso de insuficiência descritiva em patentes, como conciliar a questão da privacidade dos dados utilizados no treinamento da IA? Se divulgar tudo, fere a privacidade, se divulga parte ou de forma ampla a informação descrita, não é suficiente para reproduzir a invenção. Sim, esse caso, eu confesso também que eu não sei, Rafaela, eu devolveria a pergunta para ti, para ver o que, que tu acha, mas eu acho que aí que está o desafio e que... Quando a gente pensa, né, qual seria o sistema ideal para continuar incentivando a inovação e viabilizando o acesso? Quando a gente pensa na suficiência descritiva, necessidade de descrever a invenção, será que as empresas vão realmente estar, os dados pessoais, claro, tem a sensibilidade dos dados pessoais, mas será que as empresas vão estar dispostas a revelar os dados não pessoais que são a vantagem competitiva delas? Então, realmente, eu tenho dúvidas se... Um dia, por mais que a gente tenha um sistema de patente que abraça essas invenções, esteja adequado a elas, e vamos pensar até mesmo nessa alternativa do depósito, né? Se as empresas vão aderir, ou se vai ser como diversas outras matérias que são patenteáveis, mas as empresas optam pelo segredo de negócio. Em termos de dados pessoais, eu vi alguns projetos, tem um projeto de COVID, inclusive, que é bem interessante, que eles pedem para tu mandar para os médicos ou hospitais, ou os próprios pacientes, mandarem imagens para treinar o sistema deles, só que eles pedem para você anonimizar todos os dados pessoais, para evitar ali a possibilidade de uma infração de dados pessoais. Mas queria saber de ti também, Rafael, o que, que tu acha? Então, pois é uma pergunta ainda sem resposta para mim. Eu tenho estudado a minha. Eu venho da área de patentes, né? Fui examinadora na NPI. Hoje não estou examinando mais, mas comecei assim. Eu não sei, o que eu percebo é que muitas das invenções elas realmente precisam de um banco de dados enorme para ser treinada, né? Então, isso é o cerne de muitas invenções na área de patentes. E aí a revelação dos dados, né, ela feriria a privacidade do usuário. Eu não sei se isso funcionaria como caso de, vamos dizer, para sequências genéticas, o depósito, um depósito complementar, num banco que mantivesse esses dados em sigilo, e que só num caso de briga judicial isso pudesse vir à tona. É uma questão também que se levanta, mas assim, não sei se isso é viável, sabe? E tem um outro ponto que você levantou, que eu acho interessante, é a questão do dinamismo, né? Então, ou seja, você faz um pedido hoje em que a máquina aprendeu X, né? Daqui a pouco o aprendizado dela é 2X ou é muito maior, porque o volume de dados é maior, então aquilo ali já não é... a tua invenção já é completamente diferente daquilo que você depositou. Então, assim, não consegui ainda ver, por isso até uma outra pergunta que eu fiz, se realmente a saída não seria o sistema sui generis, porque talvez em alguns sistemas a gente consegue fazer algumas adaptações para poder proteger a IA, mas nesse caso a suficiência descritiva da privacidade dos dados ainda não consegui ver uma solução. É uma dúvida minha também, essa área tem mais dúvida do que resposta, eu acho. Com certeza, Rafaela, com certeza. Puxa, essa dúvida se seria um sui generis ou direito autoral ou propriedade industrial, se caberia na 9279 também, né? Isso eu confesso para ti que o mais perto que eu achei interessante dessas propostas de patente foi essa possibilidade do depósito complementar, só que, como tu disse, né? Não sei se vai ter muita adesão pelo receio de isso, depois do tempo da patente vir a ser domínio público, né? E quanto a direito autoral, talvez seria interessante para a gente pensar como pensou-se no caso do software.
de ter algo dentro do grande sistema, mas que não fosse a 9.610, nem a 9.609, por conta desses aspectos fundamentais, né, os elementos fundamentais não se aplicarem. Então, o conceito de obra não existir, não seria uma obra, seria um produto da inteligência artificial, não teria um autor, teria sim ali mais a parte daquele, como no caso, produtor fonográfico, né, o titular originário. Então, seria o máximo que eu arriscaria sugerir em termos assim, de botar uma lenha na fogueira, mas o que está mais concreto, a meu ver, seria a necessidade da gente lidar com a mineração de dados. Tanto para patente quanto para direito autoral, é necessário, às vezes, a gente minerar, por exemplo, artigos científicos para algum tipo de conclusão, extrair algum tipo de conhecimento. Então, essa parte da mineração, essa me parece ser mais urgente, parece estar mais clara nesse momento, até porque a gente já tem outras referências, né, de legislação para tratar de mineração. Como é que você está de tempo, Luca? Tranquilo, eu estou tranquilo. Podemos continuar? Sim, por mim, tranquilo. Vou fazer umas duas perguntas. Eu tô anotando de qualquer forma, daí depois eu passo para você por e-mail as perguntas que não foram respondidas, porque a gente já está com 68. Vou passar só uma pergunta da Dani, porque a Daniele Dantas ela fez algumas perguntas aqui, então ela tem prerrogativa. Em vários artigos acadêmicos, por exemplo, as coautorias se baseiam em colaborações... Espera aí, deixa eu fechar aqui. Com pessoas com habilidades e conhecimentos disponíveis para a construção do texto com argumento, base de dados, seleção de obras de referência, escrita e revisão do texto. É um processo de coautoria, então? Não, perdão. Não é uma pergunta. Não é uma pergunta. E eu não sei que besteira que eu fiz aqui, que eu estava repetindo a mesma pergunta o tempo inteiro. Só um minutinho, deixa eu ver aqui. No chat. Dani, você quer abrir o microfone e fazer a pergunta? Acho que ela ainda está na sala. Tá. Então, era mais ou menos isso mesmo, Isabela. Eu meio que descrevi a situação. Porque em caso de artigo, a gente tem uma colaboração. Então, algumas pessoas têm habilidade para processar, usar algum software que vai processar os dados, outros têm um domínio maior de referências, de autores, e aí o texto acaba sendo construído em várias mãos, mas um passa e revisa de um modo geral, é coautoria. A Rafaela já tinha até falado em alguma medida sobre essa questão, e o Lucas agora respondendo, comentando, falou dessa questão da coautoria, eu acredito que já está meio respondido. Se eu puder extrapolar um pouquinho, quando essa questão, eu fiz uma outra questão em relação aos músicos, e o Luca respondeu agora falando dessa questão de não ter uma autoria, de essa referência talvez ser dada como assim, feito por inteligência artificial. Eu participo de um grupo com alguns músicos, e eles de vez em quando apresentam essa questão de, bem, a inteligência artificial ela pode criar num volume maior, numa frequência maior, e isso acaba sendo uma concorrência um pouco desleal. Como é que você vê essa questão dessa concorrência, né, teórica, concorrência entre a inteligência artificial e essa capacidade de produção em relação aos humanos, quando a gente tem essa relação com obras artísticas? Você já falou um pouco sobre isso. Mas pensando nesse lado, que o artista acaba se sentindo... Porque eu, num encontro recente, um deles falou assim, quando isso virar presença no mercado mais frequente, acabou para a gente. Sim. Eu acho que é uma preocupação, inclusive, que eu levantei também na tese, Daniela, e até sendo um pouco imparcial, porque também sou músico, é uma coisa que eu fiquei refletindo, né? Porque a gente vê essa preocupação com a substituição, por exemplo, no ramo dos advogados, em outras profissões, mas a gente não vê muito essa preocupação quando a gente lê os textos que falam sobre direito autoral IA dos artistas. Então, é muito comum a gente ver alguns artigos falando, olha, puxa, o advogado vai ser substituído, não sei o quê. Agora, eu não lembro de ter visto também essa defesa para o lado dos artistas. E, ao mesmo tempo que eu acho que vão ter públicos que vão continuar querendo consumir arte humana, né? Vão continuar querendo consumir esse tipo de arte, porque existe ali uma transferência, existe ali a questão da empatia, de você saber que um humano sentiu aquilo que você está sentindo,
que é uma coisa que a máquina, por mais que ela consiga emular bem, você sabe que não teve ninguém passando pelo que você está passando. É, por mais que exista ainda sempre esse nicho, que é igual o nicho do livro físico, né? A Isabela estava até comentando que a gente prefere ainda o livro físico. Então, o e-book ele não veio para substituir, porque ainda vai ter sempre o pessoal que gosta do livro físico. Mas eu acho que a possibilidade de produzir realmente centenas de obras em poucas horas é um dos fatores que eu entendo que não deve ser aplicada a mesma proteção, porque o esforço intelectual, o esforço por trás dessa produção das obras, claro, tem o esforço intelectual do software, do sistema de IA, tem, mas esse esforço já é recompensado. O esforço para que sejam produzidas as obras pelo software não é o mesmo esforço do ser humano. Então, acho que por esse motivo a gente não poderia ter aplicação da lei como a gente tem hoje. E outra, né, uma preocupação, que é algo que, para também eventualmente bater o martelo um pouco sobre se há uma preocupação ou não, teria que estudar um pouco mais, mas seria, se a gente fala de algoritmos de indicação de preferências, né? Algoritmos que, de redes sociais ou de mídias que te deixem preso naquela tua bolha. E se a gente fala de uma inundação de obras criadas por sistemas de inteligência artificial, será que essa inundação de obras não impacta no algoritmo e, por conseguinte, diminui a visibilidade dos artistas humanos? Essa, eu confesso que é uma posição pessoal mesmo e potencialmente dotada de uma imparcialidade, tá? Mas é algo que me veio ali lendo esses artigos e tudo mais, falou, puxa, como é que fica o artista mesmo nessa hora, essa concorrência? E aí que tá, não é que não tem que ter proteção ou que não tem que fazer, tem que fazer mesmo, tem que ter, todo esse tipo de projeto tem que ser incentivado, tem que ter investimento e tudo mais, só que, a meu ver, não faz sentido ter a mesma proteção que a gente tem para o humano, tem que ter uma proteção adequada às características da criação, da distribuição, do esforço intelectual investido ali. E só por fim, a questão da coautoria, eu acho que tem a camada da coautoria e ainda teria uma camada da obra coletiva, se a gente for parar para pensar, né? Porque é como se fosse, claro, com todas as ressalvas possíveis, mas tem um quê de obra coletiva, porque às vezes a gente tem ainda uma instituição ou uma pessoa que está ali em cima organizando todos esses autores e colaboradores que não contribuem com algo protegido por direito autoral, mas que eles estão sendo organizados e pagos por alguém. Então, tem a coautoria, ainda, eu acho que ainda tem uma outra camada que deixa mais interessante ainda a discussão. Excelente. Estou vendo que ainda estão tendo mais perguntas, mas agora a Daniela está dizendo que ela entendeu e agradece. Acho que a gente já passou muito do tempo, né? Meio dia 40 também, não é justo com os próximos, né? Com os que tiveram que sair mais cedo. Eu vou mandar as perguntas por escrito para você, Luca, tá? Isso. Uhum. Parabéns. Obrigado, gente, adorei. Também. Eu já tinha visto o Luca falar de games, né? Agora... Uhum. Foi para te ver falar de games amanhã agora. Né? A responsabilidade, né? Já vai a Mariana. Você separar aqui o caderninho para fazer a nossa... Amiga hoje já. De nada. Vai ser ótimo. Obrigada, gente. Então, amanhã, esta que vos fala, começa o dia com games e depois a gente vai ter um workshop do Carlos Alexandre do INPI sobre registro de software. Tá? Então, ele vai ensinar para a gente como é que faz exatamente para fazer um registro. Então, amanhã, 9 horas, vamos tentar manter o horário, tá? Obrigada por tudo, obrigada pelo dia de hoje, foi ótimo, obrigada pela participação de vocês. Obrigado, gente, foi ótimo. Tchau, tchau. Tchau.